Opa, está aqui para uma luta, né? Eu já imaginava que viria aqui depois de derrotar minha irmãzinha. Irmãzinha? Eu sou Autochrome. Vejo que você derrotou tão discretamente é minha irmã. Irmão, Zé, você deve estar querendo vingança. Uf, nem um pouco. Sei que ela já está sendo consertada neste momento. Não quero vingança. Mas ainda tenho uma missão a cumprir. Eliminar intrusos como você. Hora de voltar ao trabalho.